Paz do Senhor Jesus, adoro, exalto e bendigo ao nome do nosso Deus por mais um dia, por tudo aquilo que Ele é e por tudo aquilo que Ele faz. Glórias a Deus! Estou feliz com o Senhor porque até aqui Ele tem nos ajudado, tem nos sustentado, até aqui Ele tem sido conosco e o nosso coração muito, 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 mas muito está feliz por isso. Olha só, entrando aqui para trazer uma palavra da parte de Deus para o meu e para o teu coração. Mas antes, deixa eu dar aquele recadinho abençoado para a tua vida, tá? Enquanto você está avisando alguém que nós já entramos, enquanto você está avisando alguém que tem palavra de Deus, enquanto você está aí compartilhando essa mensagem com quem você sabe que precisa ouvir a palavra de Deus ou gosta de ouvir a palavra do Senhor, deixa eu falar uma coisa para ti. 2 de agosto de 2019. Às 19 horas. Onde que eu vou estar? Estarei em Natal, Rio Grande do Norte, para a inauguração da comunidade profética Pão da Vida do pastor Júnior Luiz. E vai ser bênção. Se eu fosse você, eu não ficava de fora, tá? Você que mora no Rio Grande do Norte, você que mora nos estados vizinhos, você que mora em Natal ou nas cidades vizinhas, vai buscar a Jesus juntamente conosco, tá? Eu vou deixar aqui nas redes sociais o endereço, o número para telefone, tudo direitinho para você que quer ir adorar a Jesus com a gente, tá certo? A igreja fica lá em Ponta Negra. Estou te aguardando dia 2 de agosto de 2019 às 19 horas. Nosso encontro está marcado, Lira Érica. É isso aí. Estamos em Natal. Dia 2 de agosto. Para a glória de Deus e vai ser lindo! Eu quero encontrar você lá e só saia depois que me der um forte abraço, tá bom? Glórias a Deus, queridos! Dia 17 de agosto, já deixa marcadinho também. A gente vai estar em um culto lindo em Fortaleza, Ceará. Eu estarei no Bom Jardim. É uma comunidade que a gente já esteve, já fez distribuição de cesta básica, ganhamos vidas para Jesus, apregoamos a palavra. A gente vai fazer o segundo culto no mesmo lugar. Quem foi pro primeiro já sabe onde é. Quem não foi, fica acompanhando as redes sociais que eu vou falar para vocês direitinho. Mas para você que é de Fortaleza ou das cidades vizinhas, que mora no Bom Jardim ou nos bairros vizinhos, tá certo? Já fica esperando que dia 17 de agosto nós vamos estar glorificando ao Senhor juntos. Vai ter distribuição de cesta básica e também a pregação da palavra de Deus e louvores ao Senhor com cantora Cris Lohane, cantora Rose Moraes. Queridos, vai ser lindo! Você não pode ficar de fora. Vem adorar a Jesus com a gente, tá certo? Já vai colocando aí na agenda que eu tenho certeza que é um encontro marcado pelo próprio Deus. Glórias a Deus, queridos. Eu quero trazer uma palavra da parte de Deus para o meu e para o teu coração. Veio para ouvir a voz do Senhor? Veio para receber de Deus? Então já chega declarando: fala, porque teu servo ouve. Fala, porque tua serva ouve, Senhor. E eu sei que é Deus quem vai falar ao teu coração neste exato momento. Eu quero ser breve, mas bem breve mesmo. Mas eu quero trazer algo de Deus para minha e para tua vida. Olha só o que diz a palavra de Deus lá em Marcos, capítulo de número 4, versículo de número 31 e 32. Marcos 4, 31 e 32. Assim diz a palavra do Senhor para o meu e para o teu coração. E como um grão de mostarda, que quando semeado é a menor de todas as sementes sobre a terra, mas uma vez semeada, cresce e se torna maior do que todas as hortaliças. E deita grandes ramos, a ponto de as aves dos céus poderem aninhar-se à sua sombra. Olha só, eu quero que você entenda uma coisa. Aqui o Senhor está citando uma parábola e ele está dizendo assim: que o grão de mostarda é a menor das sementes. Para você ter ideia, para você que nunca viu, um grão de mostarda, ele é do tamanho da cabecinha de um alfinete. Você tá entendendo? É pequenininho. É uma semente muito pequena, queridos, que talvez, até por muitos, desprezada. Talvez, até por muitos,
Menosprezada. É, você olha para algo muito pequeno, muito sem estrutura, você olha para algo minúsculo, você olha, ó, não dá nada por aquilo, né? Às vezes tem gente que olha para mim, para a tua vida e de repente vê a nossa pequenez, de repente vê a nossa pouca estrutura, de repente vê as nossas condições e não dão nada por nós. Não é desse jeitinho? Não é assim que acontece? Mas olha só o que é que Deus ele fala pro teu coração. Descansa. Sabe por quê? Porque olha aqui, de uma pouca estrutura, Deus levanta grandes projetos. Você tá entendendo? De uma pouca estrutura, de coisa mínima, de coisa pequena, coisa que outros desprezariam, outros jogariam fora, outros não atentariam. Sabe o que é que Deus faz? Deus investe e olha aqui e faz grandes projetos surgir de coisas pequenininhas. Deus gosta de trabalhar desta maneira. Talvez você tava até se sentindo pequeno, talvez dizendo assim, ah, eu não conheço tanta coisa da palavra de Deus como tanta gente conhece, ou eu não tenho uma oratória como muita gente que eu conheço tem, ou eu não tenho uma condição financeira elevada como outras pessoas, ou eu não tenho reconhecimento, ou eu não tenho influência, eu não tenho isso, não tenho aquilo, outro, ei, papai tá falando pra você, para de ficar se sentindo pequeno, se sentindo incapacitado, impossibilitado por causa da tua pouca estrutura, sabe? Por quê? Porque da pouca estrutura Deus faz surgir grandes projetos. Da pouca estrutura Deus faz surgir coisa grande. Eu quero profetizar sobre você aqui nesta hora, que coisas grandes vão começar a se estruturar em cenários que outrora eram desprezados ou menosprezados por muita gente. Vai ter gente olhando para a estrutura que Deus vai te dar e vai dizer assim: se eu soubesse que aquele grão de mostarda ia se tornar a maior das hortaliças, se eu soubesse que aquela sementinha tão pequenininha ia crescer tanto a ponto de dar estrutura para outras vidas, a ponto de dar estrutura para outros projetos, a ponto de ser base para muita coisa, eu não tinha desprezado. É, talvez você tava triste aí porque talvez alguém não queria ser teu amigo. Porque prefere amizade de outras pessoas, influentes, grandes. Você tá entendendo? Talvez, olha aqui, você até tentou chamar a atenção de alguém, alguém não olhou para você, porque você era pequenininho demais, um grãozinho de mostarda. Aí papai tá falando para você: ei, não inquieta o teu coração, não, sabe por quê? Porque a estrutura que Deus vai te dar vai fazer gente olhar e dizer assim: se eu soubesse que aquele grãozinho de mostarda ia se tornar tudo isso, eu tinha investido, eu tinha trazido para perto, eu tinha feito aliança, eu tinha firmado amizade, eu tinha criado intimidade. Você tá entendendo? Deus está dizendo assim para você: não fica triste por causa dos menosprezos e desprezos que você está vivendo por causa da tua estrutura de hoje, momentânea. Ela vai passar e uma nova estrutura na tua vida vai se formar. Sabe por quê? Porque de coisas pequenas Deus está fazendo surgir grandes projetos. É coisa tremenda isso. É coisa linda. Se você crer, declara: é para mim essa palavra, Senhor. É para mim essa palavra, Deus. Observe só, aqui a palavra de Deus está nos falando, que o Senhor estava falando, que o grão de mostarda, a menor das sementes, se torna a maior das hortaliças. É, mas sabe o que é que eu acho tremendo? A estrutura do grão de mostarda, depois de semeado, depois de crescido, o interessante é que ela não vai servir só para ela mesma. Não vai servir somente para sua própria grandiosidade, ela tem um propósito. Deixa eu te falar uma coisa aqui da parte de Deus nesta hora. O que Deus vai botar na tua vida não vai servir somente para você, não vai servir para muita gente. Você tá entendendo? Vai servir para muita gente, vai ser base para muita gente, vai ser estrutura para muita gente, vai ser alicerce para muita gente. É. Talvez, olha aqui, alguém olhasse e dissesse: "Não, essa estrutura toda é só para aparecer. Essa estrutura toda é só para status. Essa estrutura toda é só para chamar atenção, mas não é, tem propósito." É, papai tá falando para você, vai ter gente que vai olhar para você e vai dizer assim: "Isso tudo aí é só para aparecer. É só para chamar atenção. É só para ter status, é só para isso, é só aquilo." É não. Ei, tem muita coisa envolvida aí. Tem muitas bases aí, tem muitos alicerces aí, tem muita coisa sendo sustentada por aquilo que Deus está fazendo na tua vida.
Você tá entendendo? É por isso que o inferno ele fica tentando usar pessoas que dão brechas para tentar fazer com que você murche. Murche, é, murche mesmo. Sabe uma flor? Quando você olha para ela, que ela tá no seu vigor, na sua beleza, e de repente, quando falta alguma coisa para ela, ou tira ela do seu lugar, do seu habitat, quando você olha, ela começa a murchar. É isso que o inferno quer fazer com você, ele quer fazer você murchar. Usando pessoas para falar de você, usando pessoas para te atingir, usando pessoas que dão brecha para ele, ó, com raiz de inveja, com raiz de ambição, com ganância. É, olha aqui, com ira, ele usa exatamente esse tipo de pessoa para tentar atingir a tua vida para ver você murchar. Tem gente que nos últimos dias foi exatamente isso que aconteceu com você. Talvez você ouviu uma palavra. Talvez você passou por uma situação que você murchou. Você não era você por um pouco de tempo. Você não era você por um período de tempo. Você tava murcho. É, não tinha aquele vigor, não tinha aquela beleza, não tinha aquela, sabe? Não tinha aquela vida em você. Por quê? Porque algo aconteceu que você murchou. E é isso que o inferno quer fazer na tua vida, quer te ver murchar. A ponto de você perder o brilho, a beleza, a estrutura, a ponto de você se fechar em você mesmo e começar a perder a estrutura e secar por dentro. Mas deixa eu te falar algo. Sabe o que é que o inferno não atenta? Olha aqui, que você tem raízes. Querido, deixa eu te falar algo. Quando a raiz é forte, ah, querido, pode, é, ó, a área externa enfrenta muitas dificuldades, mas ela permanece viva. Você tá entendendo? E ela se renova, e ela se restaura, e ela continua de pé. Por mais que passe por tempestade, por mais que seja atingido, olha aqui, por intrusos, é. Porque uma planta, ela tá sujeita a isso. Às vezes ela tá lá, bonita, folhosa, e de repente lá vem um gafanhoto, lá vem as lagartas, de repente lá vem os insetos. É, lá vem as pragas, você tá entendendo? E começa a tentar destruir. Mas quando a raiz é boa, minha filha, olha aqui, por vezes a situação é tão difícil que parece que a planta ficou bem mortinha. Você olha e diz assim: não, morreu. A lagarta matou, não tem nada, não sobrou uma folha. Não, é. A investida foi grande ali, deu um vento que a planta ia para um lado e ia para o outro, quase quebrou. E agora tá assim, tá toda murcha, tá feia, tá sem vida, tá sem vigor. Mas o que que acontece? Por fora parece que tá destruído. Mas olha aqui, a raiz está fincada na terra. Aí sabe o que que acontece? A raiz vai começar a sugar o que ela precisa. Aí ela vai começar a mandar pro caule. Aí o caule vai começar a mandar para os ramos. Aí os ramos vai começar a fazer surgir folhas. Aí das folhas vem. Aí daqui a pouco no meio das folhas tem flores e as flores dão frutos. Você tá entendendo o mistério? Papai tá dizendo para você: ei, todo ataque é externo. Não é interno, interno as raízes, é, as raízes restauram aquilo que os ataques externos causaram em você. Você tá entendendo? Você, quem tá entendendo, declara: eu tô entendendo a palavra, Jesus. Porque tem gente que não gosta de ver você folhoso, não. Porque a folha, é, quando você passa por uma planta muito folhosa, você diz: nossa, que planta linda, que verde lindo, ou que cor linda, porque, né, cada um tem a sua, tem a sua cor específica. Você passa e você vê aquela coloração e você se encanta, mas tem gente que não. Tem gente que olha e não suporta ver a coloração que Deus te deu. Não suporta ver. Olha aqui as cores que o Senhor botou na tua vida, não suporta. Aí fica inquieto, é. Olha aqui, quando você passa por algo e vê toda aquela estrutura, você se alegra, mas nem todo mundo é assim. E começa as investidas. E começa as investidas. E às vezes a gente sofre prejuízos tremendos. Gostaria eu de lhe dizer que você nunca vai sofrer prejuízo nenhum. Gostaria eu de lhe dizer, olha aqui, que nada vai conseguir lhe atingir, mas não é verdade. Tem momentos que a gente, ó, tem momentos que o impacto vai ser grande, vai doer, folhas vão cair, frutos vão cair, flores vão murchar. Mas deixa eu te falar uma coisa: quem tem raiz renasce. Você tá entendendo? Quantas vezes tu teve que se reinventar aí nesse lugar? Quantas vezes tu teve que buscar uma versão melhor de você mesmo, porque aquelas já destruíram? Quantas vezes você, do pó e da cinza, teve que ficar de pé de novo? Você tá entendendo?
Por causa das investidas, por causa das perseguições, por causa das pedradas, por causa de gente que não suportou ver a tua alegria, a tua felicidade. Quantas vezes você renasceu? Você tá entendendo? Quem tem raiz renasce, minha filha. Então não te preocupa, não. E sabe o que eu acho tremendo? Renasce melhor ainda. É, renasce melhor. Renasce, eu não sei se você já observou, mas sempre que uma planta ela passa pela mudança de folha, de flor, sempre que, sabe, naquele período que tudo cai, ela fica sequinha, parece que ela morreu. Mas a raiz tá lá. Ó, tá lá, sustentando e preparando, e se preparando pra se renovar. É, sugando tudo que precisa, se alimentando. Olha aqui, pra quando chegar o tempo certo, os renovos começarem a surgir. E quando você olha, parece que ela tá mais bonita do que o que ela era antes. O papai tá dizendo, é por isso que o inimigo fica furioso contigo. Quando ele pensa que tu morreu, quando ele pensa que tu desistiu, quando ele pensa que você acabou tudo, tu renasce melhor do que o que tu era. Parece que é uma reinvenção na tua vida. Tem gente aqui que, se fosse pegar a tua história e você colocasse ano por ano, chegasse, você pegasse o mais antigo e o atual, pareceria outra pessoa. E você veria que está muito, mas muito, muito, muito melhor do que o que já foi. É porque tem raiz. Quem tem raiz renasce. Quem tem raiz ressurge. Quem tem raiz, queridos, cresce de novo. Tem gente que tem o prazer de vir lá com a sua tesoura e podar. É. Só que sabe o que é que eles esquecem? Que quanto mais podado, olha aqui, mais ramos, mais flores, mais folhas, mais vida surge na árvore. Você tá entendendo? Papai tá dizendo, quem pensou que ia te podar pra te ver destruído, pra te ver caído, pra te ver no chão, não tem ideia do bem que te causou. Porque quando te podou, olha aqui, te deu a oportunidade de se estruturar de novo. É, se você pegar, olha aqui, na minha casa, meu esposo, ele gosta de rosa do deserto. E a rosa, às vezes, tá lá, ó. A planta tá bem bonita, tá toda estruturada, folhosa, até com flores. Aí ele vai lá, ele diz assim: eu vou podar. E eu digo: não, amor, essa planta tá muito bonita. Tu vai podar a planta com flor e tudo. Ele disse: sim. Aí ele pega, ele começa a cortar. Aí ele corta. Aí, queridos, quando ele corta, eu olho e digo assim: amor, tu acabou com a planta. Ele: não, espera um pouquinho pra tu ver o que é que vai acontecer. Aí quando eu olho, depois de um certo tempo, olha aqui era o galho. Ele cortou o galho da planta. Aí começa a surgir um galho aqui, ó, na transversal. Aí começa a surgir um galho de baixo. Aí ela começa a surgir ramos que não existiam. Ele força a planta a se reestruturar de uma maneira maior e melhor do que antes. Quem te podou aí neste lugar, te forçou a se reestruturar, a se reinventar de uma maneira maior e melhor do que o que você era antes. Você tá entendendo o mistério? Então descansa o teu coração. Primeiro vão te desprezar porque é pequeno. Depois vão te podar porque acham grande demais. Mas no final perceberão que todo o processo só colaborou para você tomar uma forma surpreendente e ainda dar base para outras estruturas. Porque a Bíblia vai nos falar, olha aqui, mas uma vez semeada, cresce e se torna maior do que todas as hortaliças. E deita, olha aqui, e deita grandes ramos. É. E ponto, ó, de aves do céu poderem aninhar-se à sua sombra. Você tá entendendo? A tua estrutura tá dando estrutura para alguém. A tua estrutura tá sendo base para alguém. Tem alguém que tá usando da tua estrutura para se estruturar. E Deus tá dizendo: é por isso que eu não deixo cair. É por isso que eu não deixo a raiz secar. É por isso que eu não deixo morrer. Porque tem muito projeto envolvido em cima dessa base. Você tá entendendo? E enquanto isso, que vai suportando tudo, é a raiz. Enquanto isso, o que vai recebendo tudo é a raiz e distribuindo em toda a estrutura. Então, aquieta o teu coração, o ataque pode ser externo e pode te deixar até como destruído, sabe? Sem ramos, sem flores, sem fruto, porque tem gente que tem o prazer de nos podar. Mas é aí que você se reestrutura e fica melhor do que antes. Você tá entendendo, né? Então levanta a tua cabeça. Se você tá passando por esse processo doloroso, suporta, porque vai valer a pena. Suporta. Vai ter gente botando a mão na cabeça e dizendo: o que que eu fiz de errado? Porque era para ter parado, mas cresceu ainda mais. Você tá entendendo?
cresceu ainda mais, se estruturou ainda mais e tá mais bonito do que era. Se podar de novo, tem raiz e vai renascer ainda melhor. Você tá entendendo, né? Deus tá falando para você nesta hora. Descansa o teu coração, só eu sei os planos e projetos grandiosos que eu tenho para tua vida. E você tá passando por tudo isso daí? Sabe por quê? Porque você é base para outras pessoas. E o inferno sabe disso. E ele quer te parar. Mas você tem raiz. Quem tem raiz, renasce. Mesmo quando os ataques externos te deixam quase que por destruído, você ressurge, se reinventa melhor do que o que um dia você já foi. Você tá entendendo, né? Toma posse aí da palavra e já confirma nos comentários com o teu. Amém. Amém, queridos. Eu quero orar justamente com você. Coloca teu pedido, a petição do pedido de oração. Lembrando, não se inscreveu ainda no meu canal YouTube, Natália Leandro? Se inscreve lá, tá certo? Que eu já estou te esperando. Faz isso agora para não esquecer. Oremos. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui, Senhor, na tua presença. Deus, a palavra de Deus nos fala, Senhor, que ainda há esperança para a árvore cortada, sim. Aquela, Senhor, que está plantada junto a ribeiros, Pai, que ainda que seja podada de todas as maneiras, ela vai surgir com seus renovos. Meu Deus, nós estamos plantados em ti, na tua casa, na tua presença, no centro da tua vontade, na obediência a ti. Meu Senhor, os ataques externos não vão nos destruir, mas vão nos forçar a sermos melhores, mas vão nos forçar a nos reestruturarmos, mas vão nos forçar a tomarmos, Senhor, uma nova estrutura, melhor do que o que nós já tivemos um dia. Meu Deus, obrigada, Senhor, por nos fazer entender que nós estamos plantados em ti. Obrigada por nos fazer entender que os ataques externos não vão nos destruir e que nós vamos sim, meu Senhor, fazer tudo aquilo que o Senhor nos chamou para fazer e que vidas serão estruturadas pela estrutura que o Senhor nos deu. Pessoas serão, Senhor, serão estruturadas pela estrutura que o Senhor nos entregou, que outrora tão pequeno e desprezado por muitos, depois tão grande que as pessoas podam, Deus, os ramos, mas quanto mais agem contra, mais o Senhor usa o processo a nosso favor. Meu Deus, obrigada por nos fazer entender que nós temos que confiar em Ti, aceitar os processos e prosseguir para sermos, meu Senhor, aquilo que o Senhor nos chamou para ser na face da terra. Nos ajuda em tudo, assim nós te pedimos e já te agradecemos, em nome de Jesus. Se você crê, ora comigo, já confirma aí nos comentários com o teu. Amém. Amém, queridos. Glórias a Deus. Olha só, que o Papai do Céu abençoe poderosamente, que o Senhor seja contigo. Deixa a tua curtida, compartilha com alguém. Marca alguém aqui para ouvir a palavra de Deus, ser apresentado em oração, orar conosco, tá? Beijo grande no coração, fica na paz de Cristo, te amo em Cristo Jesus. Amém.